Fala aí, galera, belezinha? Quem aí gosta de Cheetos? Cheetos tem gosto de queijo. E hoje nós vamos conferir o quarto e último programa de uma série de vídeos que eu fiz no Walmart, no supermercado nos Estados Unidos. Não espero o vídeo terminar não, viu, gente? Vai deixando o seu like, beleza? Agora chega mais. Eu vou passear pelo Walmart, eu vou. Eu vou passear agora. Tô achando que eu sou louco por aqui. Não! Eu não tô louco! Eu não tô louco! Será que eu mostro aqui a quantidade de Cheetos que tem aqui também? Cheetos é feito com queijo. Cheetos é feito na Queijolândia. É uma delícia. Não é dessa época não? Não? Tem de tudo quanto é tipo de sabor de Cheetos aqui nos Estados Unidos. Vamos dar uma voltinha com todos, né, lá? Esses biscoitos são ruins, mas são bons, né? Na minha época, tinha somente aqueles Cheetos bolinha, aqueles Cheetos tubinho. É feito com queijo, tem gosto de queijo. E aquele outro Cheetos tradicional que eu chamava de Cheetos luinha. Eu não sei porque eu chamava de luinha, acho que era tipo formato da lua. Ele continua existindo, tá aqui, ó. Aqui se chama Cheetos Puffs, né? Esse aqui é tipo isopor salgado. Mas enfim, era bom, eu adorava levar pro colégio, você saía com a mão toda cheia de gordura. E aqui você encontra muito tipo de Cheetos. Tem, por exemplo, os Cheetos Paws. Vocês chegaram a comer esse aqui? Cheetos Paws? Não lembro disso aqui não. Cheetos Crunch Part Size. Ou seja, vários tipos de Cheetos de diversos tamanhos, aquelas batatas também você encontra de tudo por aqui. Tem Doritos também de todos os sabores, Nacho Cheese. Vamos lá. Agora eu quero saber qual é o seu salgadinho preferido. Escreva aqui nos comentários, ok? Gente, olha só, tem muito mais coisa pra mostrar aqui no Walmart, mas não vai dar tempo de mostrar tudo hoje. Preciso ir embora, preciso correr pro aeroporto. Eu vou pra casa agora, eu vou. É isso aí, galera. Nosso passeio pelo Walmart vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, por favor, pum, coloca aquele like legal, compartilhe com os amigos, deixe um comentário aí com a galera. E é isso. Beijo grande pra vocês. Até a próxima. Tchau. Para conferir mais vídeos como esse, é só você clicar aqui. E para se inscrever aqui no canal, é só você passar o mouse aqui em cima da minha foto, vai aparecer o retângulozinho vermelho, inscrever-se, clica nele, pim, aí você vai lá e se inscreve no canal, ok? É isso aí, galera. Beijo grande para vocês. Até a próxima e tchau.